carregador. E aí, galera, ó, aqui tô com o som do Lucas. Olha o que aconteceu. Do Anderson. Lucas, esse daqui é que eu tô meio doido aqui, que a gente tava montando aqui. Olha o que aconteceu. O 2K5 dele foi pro pau. Aí vai quebrar esses vidros aqui. Então, galera, esse vídeo aqui do canal vai ser o primeiro vídeo carro sedã. E no canal não tem nenhum vídeo assim do que é carro sedã, nenhum. E vai ser até bom que tem um pessoal que tem carro sedã e quer ver projeto desse jeito. Aí vou dar uma regulada aqui pra vocês. Aqui, os Madison Snake. Vou dar uma regulada aqui pra vocês e mostrar pra vocês tecando. Então, galera, vou dar o corte aqui do médio Snake. Aqui é o sistema aqui. Vou mostrar pra vocês. Isso é massa, velho. Quem tem carro sedã quer ter um som e não sabe como fazer. Ó, montou aqui, aí vem com as orelhas. Aqui que tá o sol bruto. Tá ligado? Segura aí, vai, segura aí. Troca, né? É como os caras têm um medo da porra de quebrar as coisas. Ficou bom isso aqui. Foi aquele cara que fez? Foi eu esqueci de pegar. Olha aí, galera, como é que tá. Pega um pedaço. Agora eu vou dar uma regulada. Sim, é o que? Tem nenhum cano não, é? Tem, mas eu esqueci, velho. É difícil isso da peste. Vai ficar segurando aqui pra tocar o som. Eu vou terminando aqui a regulagem e vocês vão ajeitando aí, ok? Sim, galera. Aí vamos lá. No canal 4. Eu acho que vai ter que fazer tudo de novo aqui. Tudo de novo. Vou fazer aqui, galera, e já eu volto. E aí, galera? Aí, vai, Anderson. O que de hoje? Galera do Lava Jato, tio Brasco, Vila cantor direto de São Paulo. Perto do Paranão, carreta de ouro, caminhão tenebroso. Toca meia-noite, seu pai não pôs pessoa.
chama. Tá ficando complicado demais, não dá pra esconder. O nosso amor tá aumentando, eu já estou te amando e quero só você.